Fala galera da Quero Quiro, fala galera do canal, eu sou o José, massoterapeuta aqui na Quero Quiro e hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre a Laís, sobre o caso da Laís, sobre tudo que ela tá sentindo e aí nós vamos bater um papo rápido e aí nós vamos partir pra massa e vocês vão conhecer todo o nosso trabalho, ver como que a gente faz e vamos, no desenrolar do vídeo, a gente vai percebendo outros pontos, outras necessidades e a gente vai trabalhando. Segue aí com a gente. E aí, Laís, tudo bem? Tudo. Como é que você está? Fala pra mim o que que você sente, como é que você tem sentido esses últimos dias, alguns pontos de dores, o que que mais te incomoda? Então, eu sinto muita dor aqui na região do pescoço. Certo? Por conta também do meu trabalho, eu passo muito tempo sentada. Costas é o que mais me afeta. E eu também durmo muito mal. Eu tenho um hábito de sono muito ruim. Então, geralmente, eu acordo com muita dor nessa região. Certo? E um pouco aqui na lombar também. Então, acho que esses são os pontos que mais pegam pra mim. Que mais te incomoda? Lá, você tem dor de cabeça? Costumo ter algumas enxaquecas. Você tem alguma noção assim de períodos que você tem, 2 vezes na semana, 3 vezes na semana, Não ou é não tão tem uma. frequente, mas quando eu começo a ter, tipo, o dia inteiro tendo enxaqueca, uma dor absurda que nem remédio passa, assim. Beleza. Vamos lá então. Vou pedir para você tirar seu óculos e a gente. Eu vou primeiro fazer o quê? Eu vou primeiro sentir a sua musculatura, depois a gente parte direto para a massagem, tá bom? Beleza. Realmente, Laís, você tem bastante tensão muscular nessa região. A gente vai trabalhar bastante essa região para te dar um alívio, inclusive em relação às dores de cabeça, tá? Tudo bem com essa pressão?
Aí é onde você tá passando. Eu costumo ter muito nozinho assim, sabe? Que fica dias doendo e não passa. Eu sinto de longe que tem um nó no músculo. Entendi. Toda essa região aqui, não é? Principalmente nessa região da asa, assim. Isso. Ok. Aqui um pouco, relaxa bem aqui. Essa região aqui tem um pouquinho de contratura muscular um pouquinho mais acentuada. Eu vou fazer um movimento aqui só para te ajudar um pouquinho mais, tá bom? Relaxar um pouco mais essa musculatura. Vou colocar minha mão aqui embaixo na sua crista ilíaca. Solta bem essa região. Puxa o ar. Solta. Mais um. Puxa o ar. Solta. Solta. Puxa bem forte, solta devagar. Boa.
Esse lado também você sente a mesma coisa, não é? Sim, eu acho que esse é o que mais pega, na verdade. Mais pega esse ponto. Aqui eu vou mudar um pouquinho só a técnica por conta de um pontinho a mais que tem aqui, que do outro lado ele é bem mais suave, aqui ele tá um pouco mais presente, tá? Vou colocar seu braço um pouquinho aqui na frente e vou entrar um pouquinho mais fundo aqui. Inspira, solta. Aqui embaixo dói um pouquinho. Um pouco. E aí, esse é bem esse o ponto. Dói um pouquinho.
Eu sinto. Isso é bem. Eu sinto mais. Vou repetir aquele movimento desse lado também, tá bom? Uhum. Vou pegar na sua crista ilíaca. Uhum. Inspira. Solta. Mais um. Solta. Mais um. Solta. Licença.
Aqui tem um pouquinho de aderência, tá? Uhum. Essa região eu costumo sentir mais travada também. Uhum. Aqui eu vou insistir um pouquinho mais pra ele liberar um pouquinho mais essa região, tá? Uhum. Agora ele já mudou um pouquinho aqui essa região. Dá até pra sentir ela mais leve, assim. Ela já não segura tanto o meu movimento, então isso significa que ela já liberou um pouquinho, tá? Uhum. Inspira, solta. Mais um, inspira, solta. Prontinho. É isso aí, gente. E aí, Laís, melhora um pouco agora? Nossa, totalmente, assim, parece que foi o que eu falei, parece que tirou uma tonelada das minhas costas. Aqui eu tô muito mais leve. Os clientes costumam falar que parece que tirou uma mochila das costas. Sim, é essa a sensação, totalmente. Né? É isso mesmo. Bom, gente, é isso aí. Se você gostou, dá a sua curtida, procura a gente pra poder marcar a sua sessão. Ver todas as nossas possibilidades. Embaixo vai ter o link que você vai poder aí marcar sua sessão e compartilhar com outras pessoas e também buscar conhecer mais a gente ainda em nossas unidades, seja aqui na Paulista, seja em outros lugares. Até mais!